Olá, galerinha! Friday Night Funk Bat Brothers, yes! Oh my gosh! A gente vai no Star Mode! A gente vai pro normal, né? Já tá no normal, agora a gente vai pra cá! Eba! Eba! Vamos lá! Próxima música. Próxima e última música, vamos lá! Será que é difícil? Não, né? Acho que não. Canta sim. Olha, na hora. Conseguimos! Yes! Epa! Epa! Galerinha, moda, tô por aqui. Espero que tenham gostado e tchau, tchau, bye, bye! Hoje era 24 vídeos! 4 vídeos! Hoje era 4 vídeos! É,
Bye bye.